Não, peraí. Não, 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 não mexe com ele não. Deixa ele passar, que ele vai passar duas vezes. E ir de volta. É, ir de volta. E é na próxima, ó. É pra tu matelar, é? É só duas, pô. É não, é três. Tu matou o cu? É três. É, não, peraí, peraí, não é três não. Agora eu dou a honra pro Glaubinho. Glaubinho, segura aqui, Glaubinho. Anda aqui, Rafael, segura aqui. Ó, oh, mas não, não toca aqui em cima não. Só segura do lado aí, isso. Ó, oh, esse menininho bem aqui, ó, tá devendo 5 capotes já pra gente, ó. 5 ainda não. 5 capotes, não é 5 capotes? É, não, é 5. É 10. Aí, vai lá, tá no clima, pastor. Vou fazer o seguinte, pô. Eu vou arranjar uma esteira ali. Tu deita na esteira e a gente te puxa. É, pode ser. Pode ser? Pano, velho. Mas não tá dando. Não tá ainda. Mostrou um jeito que manda.